Na quarta-feira, 3 de outubro, uma baleia jubarte foi encontrada encalhada na Praia Brava, em Itajaí. O animal, de cerca de 7 metros, já estava morto e em estado de decomposição. O projeto de monitoramento de praias da Bacia de Santos da Univale foi acionado para analisar as causas da morte e retirar o animal da praia. Após retirada, a baleia passou por necrópsia. Segundo a veterinária do projeto de monitoramento de praias, a análise indicou que o conteúdo estomacal estava vazio, o que pode mostrar que o animal estava algum tempo sem se alimentar. Também foi registrada uma marca que parecia ser de cabo na região da mandíbula. Ela diz não ser possível afirmar a relação da marca com a causa da morte, mas que obstruções nesta região podem impedir o animal de comer. Esta foi a 11ª baleia encontrada morta em Santa Catarina no ano de 2018. Nesta época, é comum animais deste tipo percorrerem o litoral catarinense devido à migração anual.